Fala, meus amigos e minhas amigas, eu sou o Renatinho, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Bora jogar mais uma partidinha de Asphalt 9. É o seguinte, galera. No último vídeo aí que eu postei, eu ia postar ele amanhã. Só. E houve a seguinte coisa. Eu comecei a gravar ele e o vídeo na meio da gravação parou e eu só vi depois que eu tinha acabado de gravar. Eu podia jogar fora o vídeo, mas só que eu quero que vocês acompanhem o jogo passo a passo. Cada partida que eu jogar, eu quero que seja registrado. Pode ser que uma partida ou outra eu vou jogar fora das gravações, mas eu quero que vocês acompanhem o máximo. Vocês me desculpem, esse aqui vai ser um vídeo novo, como se fosse treinando a Z4. Mas a outra parte eu joguei, tá lá registrada. Faltou parte, né? Mas vocês me desculpem. Felizmente. Só na hora que eu vi já era tarde. Eu já disse no vídeo que eu detesto quando o carro gira. Cara, quem conhece desse jogo aí me explica. Quando a gente baixa um carro, ele volta de novo. Pra você ver, isso meio que destrói o carro. Eu sei, se acontecer alguma coisa, eu cair, por exemplo, eu volto, né? Galera, parece cada vez que passa, tá dificultando, hein? Eu quero logo o Camaro. O Camaro vai dar um cu nesse pessoal aí, viu? Mas é quatro, tá meio fraquinho. Ó, Civicão top. Galera, se tiver algum jogo aí que vocês querem que eu jogue Android aí e grava aí, deixa nos comentários. Se vocês estão gostando desse jogo também, deixa um comentário se quer que eu traga mais vídeos. Por enquanto eu vou trazer alguns vídeos aí, né? Galera, me desculpa, eu vou ver esse anúncio aqui. Só pra me ganhar esses 15 mil aqui. Só mesmo que eu vou precisar de grana pra mexer no carro.